capacitado para dar segurança e sustento à família. Já a mãe, Maria Joaquina, ser tratado desde que recebera a falsa patente na visita a Padre Cícero. Maria de Déa era uma das muitas sertanejas que nutriam admiração pelo capitão Virgulino. Há diferentes relatos sobre a maneira como ele obteve tal informação. Segundo um deles, um cangaceiro do bando fez questão de levar aos ouvidos do chefe que a bela moça andara espalhando pela vizinhança a bravata de que largaria tudo para seguir com o Lampião. Conforme essa variante, Maria vai mesmo ao encontro de Virgulino e pede para acompanhá-lo. A versão mais recorrente, entretanto, dá a Dona Déa o papel de alcoviteira. Em uma de suas primeiras visitas à Malhada da Caiçara, no ano de 1929, Lampião teria escutado da mulher que uma de suas filhas, infeliz no casamento, sonhava em se unir a um autêntico cabra da peste. A indiscrição da mulher teria estimulado Virgulino a voltar mais vezes à casa dos Oliveiras, na esperança de um dia cruzar com a jovem. Conforme essa versão, certo dia, depois de mais uma de suas recorrentes brigas com o marido, Maria de Déa fugiu para a casa dos pais na companhia de uma amiga, Soledade. Ao chegar à Malhada, as duas teriam encontrado a casa cheia com homens armados, chapéus de abas quebradas à cabeça e lenços coloridos presos ao pescoço por um anel. "É gente de Lampião", dissera Dona Déa, diante do ar de espanto das moças. Ao perceber a aproximação das garotas, Maria usava um vestido de cor turquesa. Lampião quis saber de Zé de Felipe quem eram as duas. Ao que consta,
O agricultor, até aquele instante, estaria inocente quanto ao trabalho de cupido da esposa. A de azul é a minha filha. É casada e mora em Santa Brígida. A outra eu não conheço. Deve ser uma amiga dela. Maria e Soledade teriam se juntado à dona Déa na cozinha, ajudando a temperar e cozinhar a galinha que os próprios cangaceiros haviam matado e depenado. Fim da refeição, Lampião se aproxima da esposa de Zé de Neném. Você sabe bordar? Sei. Então vou trazer uns lenços de seda para você bordar e volto daqui a 2 semanas para buscar. Dias depois, Virgulino voltaria para pegar os panos e iniciar o namoro com Maria. Seja qual for a verdadeira história acerca do primeiro encontro entre os dois, o fato é que, ao longo daquele ano, a filha de seu Zé de Felipe largaria de vez o marido e engataria um romance com o rei do cangaço. Durante todo o ano de 1929, Virgulino interromperia suas incursões sertão adentro para visitar com regularidade a namoradinha de malhada da Caiçara, o que não o impediria de, durante os trabalhos de campo, procurar o amor em outras paragens. Foi em Capela, a 67 quilômetros da capital Aracaju, que em novembro de 1929, Lampião teria chegado anunciando o prazer. E ali, ele fez questão de conhecer a zona de meretrício da região. Encantou-se na ocasião pela jovem Enedina. Enquanto se regalava com a moça, permaneceu em camisa de meia e não tirou as alpercatas. Depois de pagar uma generosa quantia à dama pelos serviços prestados, não se furtou ali de satisfazer uma curiosidade. O motivo pelo qual o moço, tão bem apessoado, não tinha uma mulher só sua. O homem que vive nessa vida não pode ter pensão, teria respondido o rei do cangaço. Se for verdadeira a frase que Enedina reproduziria para a posteridade, pode-se dizer que Lampião não era um homem de convicções arraigadas. Já que meses depois, a filha de Zé de Felipe passaria a viver maritalmente com Lampião. Assim, nos primeiros meses de 1930, Maria Gomes de Oliveira se tornaria a primeira cangaceira da história do Brasil. Antes dela, nunca em momento algum uma mulher acompanhara o grupo de bandoleiros. Muitos tinham suas companheiras, mas não permitiam que os seguissem. Era o caso de Corisco. Quando Maria de Déa entrou no bando, fazia 3 anos que ele mantinha Dadá escondida na casa de Dona Vitalina, escoltada por capangas para evitar que fugisse ou fosse atacada pelas volantes. Com a chegada de Maria de Déa, que se tornaria posteriormente Maria Bonita, a rainha do cangaço, outros cangaceiros foram autorizados a levar suas mulheres para o bando. Mais do que isso, incentivados a tal. Lampião achava que a nova esposa precisava de companhia feminina. Nos primeiros meses de casamento, como Maria era a única cangaceira do bando, costumava deixá-la na casa de coiteiros durante as viagens com seus rapazes. Afinal, para ele, não parecia uma boa ideia carregar fêmea sozinha no meio de tantos machos. O problema foi resolvido pouco a pouco, com a chegada de outras mulheres. Sua primeira colega, ironicamente, foi alguém que já conhecia de longa data, Maria Miguel dos Santos, a Mariquinha, sua ex-cunhada. Como se não bastasse perder a mulher para Lampião, Zé de Neném ainda teve que lidar com a notícia de que a irmã também partira com um cangaceiro. Por mais mulheres que entrassem no grupo, nenhuma superava em importância a presença de Maria de Déa. Lampião se considerava o rei do cangaço e Maria, sua esposa, avorava-se rainha. O certo é que o romance de Virgulino Ferreira da Silva, vulgo Lampião, e Maria Gomes de Oliveira, que posteriormente passou a ser conhecida como Maria Bonita, findou-se naquele 28 de julho de 1938, na Grota do Angico.